E agora? Beleza, conseguimos. Vamos indo até a árvore. Tem uns destroços aqui. É uma droga de um Vulture. Um Vulture pousou em Parrano? Vocês acharam 144B? Ele caiu pouco antes de eu ter chegado a Galang. Ele trouxe o grupo inicial de DBs para liderar o ataque ao bunker. Será que rola recrutar eles? Vale a pena tentar.
Se acingiu. Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker, chegando! Algo! Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Vai subir! Tracker chegando! Prenda-se a CGO! Lançando fragmentação! Intransigente identificado. Prenda-se a CGO. Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker, chegando! Granada de fragmentação! Inimigo destruído! Lançando fragmentação! Inimigo avistado! Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker chegando! Inimigo eliminado. Próximo! Granada de fragmentação! Prenda-se a CGO. Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker chegando! Deixa comigo! Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker chegando! Lançando fragmentação! Vai explodir! CGO.
não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Ameaça aí, chegando! Estou com eles. Não derrube a massa. Lançando fragmentação! Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker chegando! Preciso recarregar! Lançando fragmentação! Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker chegando! Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Deixa comigo! Tracker chegando! Lançando fragmentação! Granada de fragmentação! Aguenta aqui! Tô chegando! Abordando! Vem com eles! Munição enviada! Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker chegando! Lâmina pronta!
Assumindo posição. A obediência será exigida. Planejamento iniciado. Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Ah, devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker, chegando! Morreu. Fica atrás de mim. Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Ah, devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker, chegando! Escudo ativado! Peguei! Escudo esgotado! Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Ah, devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker, chegando! Eu vou cuidar disso! CGO. Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Ah, devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker, chegando! Assumindo posição. Energy.
favor. Tô com meu escudo. Ver o que tem lá dentro. Agressiva é ofensa passiva de punição. Será aí, tá atrás! Cordura agressiva é ofensa passiva de punição. Acelerando. Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker chegando! Fica atrás de mim! Escudo derrubado! Não são amigáveis. Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra?
Devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker chegando! Eu vou cuidar disso! Escudo ativado! Isso! Granada de fragmentação! Ameaça neutralizada! Estou ameaçando ser apurada! Granada de fragmentação! Você se submeterá à CGO. Prenda-se à CGO! Não são amigáveis! Por que estão atacando a gente? Não é uma missão da CGO, lembra? Ah, devem estar seguindo a diretriz padrão de proteger territórios da CGO. A gente dá um jeito! Tracker chegando! Atrás de mim. Vem pegar munição. A lâmina tá pronta. Suprimentos esgotados. Melhor a gente ver o que tem lá dentro. Cultura agressiva é ofensa passível de punição. Caralho, tá atrás! Ameaça avaliada. Lançando fragmentação! Granada de fragmentação! Fixado! A missão tá pronta! Oportunidade ativa!
Pode vir mais! Ok, tudo certo. Peguem todos os suprimentos que puderem e vamos tentar abrir aquela rampa de carga. Pronta para atacar! Mac, você consegue abrir? Tá tranquilo. Isso aqui vai abrir a porta. Pronto! Mais de bis! Ótimo! Mais robôs hostis e traidores da CGO. Solte suas armas. Grande gente identificado. Robôs hostis e traidores da CGO. Abordando alvos. Lá vou eu! Ameaça avaliada. Pode vir mais! Esse é o local do meu. Vai explodir! Lançando fragmentação! Qual é? Granada de fragmentação! Tem guardiãs também! Atirem nos escudos! Gibis! Ótimo! Mais robôs hostis e traidores da CGO! Solte suas armas! Ameaça avaliada! Eu vou cuidar disso! Estou dando uma obra de combate! Isso! Vai explodir! Aviso, água sobrecarregada. Preciso recarregar! Mantenha a posição!
zumbis! Ótimo! Mais robôs hostis e traidores da CGO! Intransigente identificado. Você vai esquecer. A gente provavelmente vai encontrar mais zumbis daquele vulto. Robôs idiotas. Nem me fale. Pois é. Eu faria de tudo pela ajuda deles quando o Swarm atacou o meu vilarejo. O que houve? Um massacre. E depois, o silêncio correu. Mesmo que eu não estivesse tão longe, não teria adiantado. Eu não sabia lutar. Você fez o que podia, Mac. E sobreviveu. Se eu não fosse tão covarde, teria morrido com eles. Covarde?
Ninguém se sacrifica tanto do que alguém que perdeu um filho. Eu te acompanharia em qualquer batalha. Obrigado. Vocês dois. Suprimentos prontos. Vamos em frente. Por aqui. Parece que tá rolando uma baita luta. Vamos dar uma olhadinha? O que é isso?
detonando ali. Que tal a gente dar uma mãozinha? Abre fogo! Parece que tá rolando uma baita luta lá embaixo. Vamos dar uma olhadinha? O que é isso? Eles estão se detonando ali! Então a gente dá uma mãozinha! Abre fogo! Lançando granada de fragmentação. Eu vou cuidar disso. Não acabou. Esse foi o último. Como é que a gente vai até a árvore do Wakato daqui? Esse rio leva direto para a árvore. Só falta um barco. Deve ter algum por aqui. Nada mal.
Esse barco aqui, será que serve, né? É esse mesmo. Uma baita jornada, com certeza. Só cheguei tão longe com o apoio de vocês. Tenho que admitir, eu te julguei errado. Julgamos. Ah, também pensei umas coisas erradas sobre vocês. Mas olha só agora, a equipe Scorpio salvando o mundo. Afasta eles do barco! Hoppers à direita! Não viu a gente. Ainda.